Não sei o que acontece, não. Vou comendo e falando com vocês, tá? Ah, olha que legal. Olha que legal esse exercício, pessoal. Dá uma olhada aí, ó. Tudo isso aqui para virar dois objetos. Ótimo, Sara. A palavra-chave dessa aula é ASMR. Pessoal, vamos lá. Eu juro que eu preciso mudar o negócio, tá? Olha como está meu material. Resolva as equações fracionárias em seu caderno. Pessoal, travou aqui, tá? Em seu caderno, não, né? Seguinte, presta atenção. Olha essa equação fracionária. Essa é uma equação fracionária de fato, concorda? Concorda? Tem gente que. Tem gente que acha que equação fracionária é aquela que tem fração. Não é. Para ser equação fracionária, tem que ter letra no denominador. E é muito perigoso. Tem um professor lá de Garanhuns, na minha opinião, não sabe matemática, que vende apostila, tudo, não sabe matemática. E também não tem humildade. Ele vende material, não sei o quê, ele estava explicando que equação fracionária é equação desse tipo aqui, ó. Não estou falando que é vigarista, não, tem uns que são. Esse parece que é só. Não sabe matemática. Ele chamou isso aqui de equação fracionária. E eu corrigi, isso não é equação fracionária. Expliquei por que que não era. Ele falou: aqui você não vai ver essas preciosidades. Se você chama isso de equação fracionária, o aluno não vai estudar essa equação fracionária, porque ele nem vai saber que isso aqui existe. É muito importante você usar o nome certo com as pessoas. Isso aqui não é uma equação fracionária. Por que não é uma equação fracionária? As frações são só os coeficientes dos termos. Vocês entendem isso? Que as frações só são os coeficientes dos termos aqui? Então, essa não é uma equação fracionária. É incorreto chamar. E ele falou que era preciosidade. Por quê? Porque não sabe matemática. Eu vi ele fazendo muita coisa errada no canal dele, mas por pura ignorância. O grande problema é que esses caras. E ele tem 40 mil seguidores, certo? Eu tenho 2 mil e por causa da política, não por causa de matemática. Como que eu resolvo equação fracionária? Igualzinho a equação comum. Só que eu tenho que determinar a minha condição de existência. A condição de existência aqui é que x é diferente de zero. Isso aqui vai fazer todo sentido daqui a pouco. Qual que é o mínimo de 5, x e 15? Qual que é o mínimo de 5, x e 15? Fala aí, pessoal. Mínimo é 5? Como que o mínimo é menor que um dos números? 15x.
mínimo de 5x e 15 é 15x. 15x por 5, 3x. 3x vezes 4, 12x. 15x por x, 15. 15 vezes 1, 15. 15x por 15, x vezes 17, 17x. Entenderam o que foi feito aqui? Entenderam o que foi feito? Como eu já supus a minha condição de existência, eu posso cancelar o denominador. E eu tenho uma equação do primeiro grau. 12x menos 15 é igual a 17x. 12x menos 17x é igual a 15. Menos 5x é igual a 15. Multiplica por menos 1. 5x é igual a menos 15. X é igual a menos 15 quintos. X é igual a menos 3. Violou a condição de existência? X é igual a 3 viola a condição de existência? Não, né? 3 é diferente de zero. Então, solução, menos 3. Entenderam como que resolve uma equação fracionária? Só que não é só isso, tá? Não é só isso. Quero mostrar uma situação que aquele professor de Garanhuns iria induzir os alunos ao erro. Bom, essas que têm resposta não tem problema, tá? 2 mais 2 sobre x é igual a 1 sobre 2x. Qual que é o mínimo de 1x e 2x? Qual que é o mínimo? 2x. 2x. 2x por 1, 2x vezes 4, 2, 4x. 2x por x, 2 vezes 2, 4. 2x por 2x, 1 vezes 1, 1. Condição de existência, x diferente de zero. Então, 4x é igual a 1 menos 4. 4x é igual a menos 3. X é igual a menos 3 quartos. Não violou a condição de existência. Sabe o que é violar, né? Violar é desrespeitar. É não é fugir do que está falando, tá? Ok? Dúvida? A Paula hoje foi vacinar, por isso que ela não está. Talvez aqui na aula. Agora não chegou ainda. Será que ela foi produzir mel? Eu queria achar um que viola. Vamos fazer isso aqui. Qual que é o mínimo de. Não, ela vai tomar vacina da gripe. Qual que é o mínimo de x menos 3, 4, x menos 3 e 3? Qual é o Doze mínimo? uns três. É, 12, que é o mínimo dos números. X menos X menos três. 3. Perceberam que essa aqui é um pouquinho mais complicada? Condição de existência, x diferente de 3. Aí vamos lá. 12x menos 3 por x menos 3 é 12, concorda? Vezes 2, 24. Sim. 12x menos 3 por 4 é 3x menos 3. 12x menos 3 por x menos 3 é 12, vezes 5, 60. E 12x menos 3 por 3 é 4x menos 3. Certo? Ok?
Galera? Tem umas que caem em equação de segundo grau, tá? Eu estou fazendo só do primeiro, mas tem uns que caem de segundo grau. Ok? Não temos tempo de comer. Menos 4 vezes x, menos 4x. Menos 4 vezes 3, mais 12. Tudo que é x do primeiro membro. Tudo que não é x, segundo membro. 4x menos 3x, x. 60 mais 12, 72. 72 menos 24, quanto que é? 48. Menos 9, 39. Ok? Não viola a condição de existência. Uma hora vai violar a condição de existência, tá? É que não apareceu ainda. Até agora, beleza? Deu para entender como faz a equação fracionária?
Vocês estão me ouvindo? Agora sim. Essa bosta de internet de escola, essa bosta, esse lixo, essa porcaria, essa merda caiu e eu perdi todo o chat, tá? Alguém consegue? Alguém tá no computador e entrou no começo da aula e consegue copiar o chat inteiro e me mandar no WhatsApp? Já copia agora, copia tudo e manda lá. Alguém que não caiu? Se alguém tiver, fala aí para já me deixar tranquilo. Não, alguém está no computador e consegue copiar o chat inteiro e me mandar? Faz esse favor para mim, Vitor. Guilherme entrou antes do Vitor. Guilherme, copia o chat inteiro e me manda agora no WhatsApp. E o Vitor entrou uns 10 minutos depois, ele perdeu um pouquinho. Você faz isso, Guilherme? Porque senão eu fico sem fazer chamada, tá? Isso, quem conseguir me manda. Todo mundo que conseguir me manda, tá? Porque aí eu não perco. Daqui para adiante, só se cair de novo, tá? Pessoal, me desculpa ficar puto. Eu fico puto porque assim, como é que pode escola? Como que pode escola ter uma internet que fica caindo? Não tem lógica. Na minha casa não cai. Já viu cair na minha casa? Não cai. Caiu à força. E a culpa é da CEMIG, não da internet. A CEMIG que tem culpa. Não é culpa da CEMIG, empresa de energia aqui. Pessoal, eu tinha caído, eu continuei dando aula, tá? Muito obrigado por quem mandou. Caiu, eu continuei dando aula. Eu fui lá, dando aula. Certo, igual louco, dando aula para ninguém. E não tava gravando, tá? Igual malucão dando aula e não sabe que não tem ninguém. Então, o que que eu fiz? Eu peguei uma equação da boa. Essa aqui é da boa, tá, pessoal? Essa é da boa. Olha essa equação, que legalzinha, tá? Essa equação, os alunos têm um pouco de dificuldade de fazer ela, tá? Vou até copiar ela de novo. Não, não vou copiar, não. Olha essa equação. 8 sobre x2 menos 4, mais x mais 1 sobre x menos 2, sobre x mais 2. Vamos fatorar x2 menos 4. É x mais 2, x menos 2, tá? Qual que é o MMC de x2 menos 4, x menos 2 e x mais 2? Qual que é? X2 menos 4. x2 menos 4, ok? De acordo? Então, eu vou escrever essa equação com denominador. Vamos pôr x mais 2, x menos 2, que da outra vez eu acho que vocês entenderam melhor. X mais 2, x menos 2, mais x mais 2, x menos 2, igual x mais 2, x menos 2. Então, condição de existência é x diferente de 2 e x diferente de menos 2, de acordo? De acordo com a condição de existência? X mais 2, x menos 2 é igual a isso aqui. Então, em cima é o mesmo número. Aqui é x mais 2. Então, em cima, x menos 2. Então, em cima, tem que multiplicar por x mais 2. E aqui embaixo é x menos 2. Então, em cima, tem que multiplicar por x mais 2. Entenderam o que eu fiz? O que eu estou fazendo desde o começo da aula de hoje. Certo? Entendido? Agora vejam, meus amigos. Como eu já supus a minha condição de existência, eu posso cortar. Oi. Em cima é na igualdade a terceira parte. Não seria Tá x errado. vezes x menos 2? Muito bem, Rita. Tô orgulhoso de você. Exatamente. Aqui é menos dois. Parabéns, você é tanker. 8 mais. Aí vamos lá. X vezes x, x vezes 2, 1 vezes x, 1 vezes 2. X vezes x, x2. X vezes 2, 2x. 1 vezes x, x. 1 vezes 2, 2. E aqui vai dar x vezes x, x2. X vezes menos 2, menos 2x. Até aqui tudo belezinha? Tudo joinha, joinha? Vamos lá. Tudo joinha. Posso cortar esse x2 chato, não posso?
Posso cortar. 2x mais x, que é igual a menos 8 menos 2. Por que cortei x2? Porque tem um de cada membro, tá? Então, 5x igual a menos 10. Então, x é igual a menos 10 quintos, x é igual a menos 2, e solução menos 2? Não, está Por quê? contradizendo a condição de existência com a solução é vazia. Ó, presta atenção. Eu já vi professor ensinar essa matéria sem condição de existência. Aqui não violou a condição de existência? X igual a 2 viola a condição de existência. Então não é raiz, é uma raiz fake. Então, solução vazia. Deu para entender isso? Deixa eu falar um negócio para vocês. Nos vestibulares, em geral, cai uma equação fracionária do segundo grau. Do segundo grau, essa é do primeiro, que tem uma raiz fake e uma raiz verdadeira. Aí, no conjunto solução, tem as duas opções. E se você não fez a condição de existência, tomou. Entendeu? Eu quero fazer uma do segundo grau, acho que nesse PDF não tem. Olha aqui. Não, não vou fazer isso aqui, não. Deixa eu fazer uma de segundo grau. Deixa eu pegar um arquivo aqui na internet. Peraí. Pessoal, vocês estão me ouvindo ou travou? Estamos te ouvindo, professor. Pessoal, eu vou reinaugurar as aulas presenciais do Podemos num domingo, viu? Dia 30 de outubro. 31, sei. É claro que é para quem é de perto, né? Quem mora longe não tem jeito de vir para um dia. No verão é compensa. Pessoal, estou procurando aqui, tá? Pode ser que demore alguns segundos. Eu devia ter me organizado. Rita também queria muito que você viesse. Vocês pensam bem em conhecer a Paula, conhecer o Hugo de Botelhos, pode vir. Felipe Anthony, que pode vir junto com a Paula, inclusive. O Vinícius, aquele menininho lá de Juruáia. A Iris. Você pode vir sim, Gustavo. Você mora aqui do lado, 2 horas. Dá para vir sim. Não sei se é B6 ou B7. Pessoal, eu vou abrir um arquivo, mas só para copiar a equação. Não, não pode vir os gatos da Paula, não. É verdade. Se a Paula mandar os gatos dela seguir o meu Instagram, vai aumentar bastante. E os mel de P? Até agora vocês não sabem o que é o mel de P, né? Aí, vamos lá. Essa equação aqui achei uma muito boa. Ó, vamos ver se tem espaço aqui. Ó. Eu estou tirando aqui do negócio. Olha essa equação aqui. X sobre x mais 1 menos 2 sobre x menos 1. Vê se é isso mesmo. Que é igual a x menos 5. Ó. Presta atenção aqui. Qual que é o mínimo de x mais 1, x menos 1
e x2 menos 1. Qual que é o mínimo? x2 menos 1. x2 menos 1 é x mais 1 vezes x menos 1. Então, o mínimo disso tudo aqui é x2 menos 1. Então, vamos achar o mínimo, que é x mais 1 vezes x menos 1. Certo? X mais 1, x menos 1, por x mais 1, x menos 1. Então, aqui vai dar x que multiplica x menos 1, de acordo? Se eu cancelar, eu volto para aqui de cima. E aqui dá 2 vezes x mais 1. E aqui é só copiar. Condição de existência. Estava esquecendo o mais importante. X mais 1 tem que ser diferente de zero, então x diferente de menos 1. E x menos 1 também tem que ser diferente de zero, então x diferente de 1. Essa é a minha condição de existência. Tá? Tem gente que chama condição de existência de domínio. Quase a mesma coisa. Agora vamos lá, galerinha. Cortei. Aplica o chuveirinho. X vezes x, x2. X vezes 1 menos x. Menos 2 vezes x, menos 2x. Menos 2 vezes mais 1, menos 2. Isso é igual a x menos 5. Certo? Certo? Tá. Não sei se vocês perceberam que não vai dar para cortar o x2, então essa vai ser uma equação de segundo grau. Então tudo que é x, para o primeiro membro. Perceberam que é uma equação de segundo grau? Equação x2 menos 4x mais 3 igual a zero. Notaram? É uma equação do segundo grau. Então, o que eu faço para resolver uma equação completa do segundo grau? O que eu faço? O que eu faço, pessoal, quando tem uma equação do segundo grau? Máscara. Exatamente. Exatamente, companheira. Tirar A, B e C. Acho delta. Báscara ou aquela forma do Shuri-Shua que o cara fala. Shuri-Shua-Sharashi. Forma de Shasharashi. Daí, delta é igual a 16 menos 12, que é 4. Então, X é igual a menos B, mais ou menos, aí de delta sobre 2A. Então, X é igual a 4 mais ou menos raiz de 4, que é 2 sobre 2. Então, eu tenho x' igual a 3, que é 4 mais 2 por 2. X duas igual a 2. Não, 1, né? Agora, presta atenção. Eu posso, feliz e contente, colocar que a minha solução é 1 e 3? Eu posso, não, feliz e 3. Contente, livre a cantar? Não! Isso aqui é perigo! Lembra do professor Girafales? Professor Girafales, seu Madruga. Perigo! Minha condição de existência não permite que seja 1. Então, esse aqui não serve, pois viola a minha condição de existência. Então, solução é 3. Aí cai no vestibular e a... Não, é perigo. Você nunca viu, professor... O seu Madruga, perigo! Deu para entender? Então, viola a condição de existência. Então, eu uso apenas a raiz 3. E aí está lá uma múltipla escolha. Uma das alternativas é 3 e a outra é 3 e 1. Tá? Aí tem lá a alternativa. Letra A, solução 3. Letra B, letra C, letra D, solução 3 e 1. Aí você vai lá e marca isso aqui e errou. Tá? Ok? Ótimo. Certo? Certo.
Você vai falar a letra D e leva um bé. Pre-ri-go. O Chaves põe, fala as palavras mais difíceis. Os manobristas, mranobristas, não sei como é que ele fala. Tá? Vamos ver se tem alguma mais interessante aqui. É tudo igual, né? Não muda muita coisa, não. Olha aqui, olha essa. Essa tem cara de que vai travar e dar nó nas tripas. Tá? É, x2 menos 9 é x mais 3 vezes x menos 3. Qual que é o MMC de tudo que está aqui embaixo? Qual que é o MMC aqui? x vezes x2 menos 9 ou x vezes x mais 3 vezes x menos 3. Concorda? Condição de existência. X. Tem gente que faz a condição de existência assim. X não pertence ao conjunto 0, 3 e menos 3. Também está certo. Você põe todas as impossibilidades ali. Não é comum, mas está certo. Não, esse é comum. Porque esse é mais fácil. Ou assim, é condição de existência é o conjunto dos números reais menos 0, 3, menos 3. Tá? Esse foi conjunto universo. Certo? Vamos achar o mínimo, que a gente já chama o mínimo, que é x, que multiplica x mais 3, que multiplica x menos 3. E tem coleguinha de vocês aí na escola com dificuldade de fazer a equaçãozinha do tipo 2x mais 1 igual a 10. Certo? Ximporínfula. É. Aí, esse bitelo dividido por x mais 3 é x menos 3, né? É o que falta para completar ali. Então, isso aqui vai dar x menos 1, que multiplica x menos 3. De acordo? Todos de acordo. Aqui, o que aumentou aqui é o x e x mais 3. Então vai dar x, x mais 3. Será que é do segundo grau? E ali é só copiar. Uma vez que a minha condição de existência está satisfeita, está contentinha, eu corto tudo isso aqui. Vamos aplicar a distributiva agora. X vezes x, x2. X vezes menos 3, menos 3x. Menos 1 vezes x, menos x. Menos 1 vezes 3, menos 3, mais 3. X vezes x, x2. X vezes 3, 3x. Aqui não é igual, não, é mais. O igual é aqui. 2x mais 6. Entendido até agora? Tem cara de equação de segundo grau, não tem? Não tem cheirinho de equação de segundo grau? Não está com cheirinho de equação de segundo grau? Mas não é. Porque olha aqui, ó. Esse x cancela com esse x, que cancela com esse 2x. Certo? Deu para entender, galera? Tá. Tem mais alguma coisa que eu possa cancelar aí antes de dar continuidade ao nosso colóquio aqui? Alguma coisa que dá para cortar aí? O que, Mel? Não escutei. Eu acho que eu sei o que você está falando. O mesmo coisa que o Guilherme falou no chat. Esse, corta com esse. Não, Alice. Não dá muito para cortar isso, porque ficaria complicado. Mas, claro, sempre dá, né? Termo semelhante. Aí vai dar o quê? Menos x igual a 3. X é igual a menos 3. Vamos lá olhar nossas condições de existência. X não pode ser menos 3. Violou. Então não contradiz. Serve. Isso. Então a solução é... vazio. Certo? Ok? Professor. Oi. É, por exemplo, eu posso falar solução vazia, seria diferente de falar solução nula?
É. Ou... Sim, porque solução nula seria solução com zero, né? É solução vazia porque nenhum número satisfaz aquela expressão ali. É uma equação impossível. Solução nula seria solução zero, tá? Isso aqui seria solução nula. Olha outra com solução vazia. Dá susto, né? Essa equação. Olha essa equação zona aqui, ó. O bom é que ela já dá o MMC, né? É, exatamente. Vamos só pôr a condição de existência. Condição de existência, x não pertence ao conjunto 5 e meio. Então já tem o MMC praticamente, que é x menos 5, 2x menos 2, menos 1. Espera aí que eu tenho que pôr mais um traço. X menos 5, 2x menos 1, x menos 5, 2x menos 1. Aqui em cima é só multiplicar por x menos 5. A Sara tem uma voz tão bonitinha, não tinha ouvido isso ainda. Ali é x menos 3 vezes 2x menos 1. E ali, menos 8 mais 3x menos x2. Certo? Mas e a voz da Mariana? Mariana é uma cuti-cuti. Aí vou cortar, cortar, cortar. Aqui tem uma armadilha, pessoal. Olha para você ver, aqui tá belezinha. Mais 2 Armadilha. menos 5x. Pegadinha do malandro. Mais 2x menos 10. Tá vendo esse menos aqui? Vai ter que trocar tudo lá dentro. Tudo. Tá mais seguro fazer primeiro 2x2 e põe um parênteses ali. Menos x menos 6x mais 3. Fiz chuveirinho aqui. Isso aqui é menos 8 mais 3x menos x2. Agora. Ih, meu Deus! Equação de segundo grau. Será que é mesmo uma equação de segundo grau? O que você acha? É ou não é uma equação de segundo grau? Não é. Não é. Fui Oh, meu enganado. Deus. Fui tapeado. X2 menos x2 é menos x2, que é igual a esse menos x2. Eu fui tapeado. Tapeado é uma equação do primeiro grau mesmo. É pequeno. Olha o tamanho da bitela. Olha o tamanho da bitela. Ela comeu muito arroz com feijão. Ela comeu muito arroz com feijão. Whey protein. Ela é alimentada com base de whey protein. Certo? Ela comeu whey protein. Então, vamos lá. Menos 5 mais 2, menos 3. Menos 3 mais 1, menos 2. Menos 2 mais 6, 4. 4 menos 3, pelo menos isso. 10 mais 3, 13. Menos 8, 5. Mais 5 viola a minha condição de existência e não serve. Solução, então, vazio. Eu acho que vocês. Por que que você ama meu linguajar? Porque eu tento ser. Eu sou cringe. Eu sou cringe. Ontem mesmo o menino achou que eu não ia saber o que é bugou. Tá? Não, é porque eu tenho que usar umas palavras assim para entender, tá? Falar que essa expressão. E outra coisa, a gente tem que criar uns bordões. A Mariana falou que sabe todos de cor. Hã? O que. Não entendi. Bitela. Aqui também não. Professor, e não é só essa não, tem várias outras que o senhor fala durante as aulas que aqui ninguém fala, tipo, eu Não, mas nunca aqui ouvi também não ninguém assim. fala. Aqui também ninguém fala. Tipo, essa bitela é grandona. Mas é um termo antigo. É Bregenite, né? Esse bagulho, bagulho,
Bregenite, essa bitela que usou. Até as palavras que eu invento, eu chimburinfo, igual a Chaves inventou. Agora, olha essa aqui. Olha essa aqui. Essa é foda. Olha isso aqui. TQP! Não é um TQP. Mas você vai desconfiar, não vou fazer, mas você vai desconfiar que isso é x mais 2 vezes x mais 3 e você vai confirmar a tua desconfiança. Sim, tá? Não é? Se não fosse, seria uma, ia dar uma equação bem maior. Talvez uma chamada equação biquadrada. Então, MMC é ela mesma. Tá? Se não fosse, ia ser desse tamanho aqui. Então, achar o mínimo. Se eu não tivesse falado a palavra-chave, ia ser bitela. A palavra-chave dessa aula. Às vezes a gente não pensa as palavras. Aí, veja, vamos lá. Isso aqui dividido por x mais 2 é 2 vezes x mais 3. Presta atenção, se eu cortar o x mais 3, eu não volto para isso aqui? Ali é 8x menos 1 mesmo. E aqui, se eu colocar o 5 aqui e cortar o x mais 2 com x mais 2, eu não volto para isso aqui? Se você pensar assim, fica mais fácil. Tem que treinar, tá? Igual o Renan falou, essa eu preciso treinar. Tem que treinar, todo mundo precisa treinar. Cortei. 2x mais 6, mais 8x menos 1, igual a 6x mais 10. Nada impede que essa equação fique 0x igual a alguma coisa, tá? Pode ser que fique 0x igual a alguma coisa também, tá? Então, 2x mais 8x menos 5x é igual a 10 menos 6 mais 1. Então, 10x menos 5x, 5x. 10 menos 6, 4 mais 1, 5. X é igual a 1. Minha condição de existência é x diferente de menos 2, x diferente de menos 3. Não violou, então é 1. Certo? Ok? Eu quero um momento da vossa atenção. Final de semana vai ser muito louco, tá? Final de semana vai ser um horror. Por quê? Você vai ter muita coisa, mas pense pelo lado positivo. Entre as 8 e as 11, você tem que começar a OBI terceira fase. Quem está na terceira fase? Tá? Quem está na OIM entre as 15 e as 18, é isso? Quem está na OIM entre 15 e 18? É? Que hora que é, Mayara? Então, entre 15 e 18, não é? É 3 horas de duração, não é? Tem que começar às 15. A OBI, você escolhe a hora, a OIM é 15. E tem um detalhe, câmera ligada o tempo inteiro, tá? Eles não vão ficar te vendo, é só para depois verificar. Câmera ligada o tempo inteiro, obrigatório, tá? No Zoom, como assim? Tem que entrar no Zoom? Então, beleza, vocês entenderam, né? Então, beleza. Agora, essas provas aqui não é para todo mundo. Ah, e tem a Cajazeira também. Não sei que hora que é. Tá? Aí, fala, Leonardo. Professor, qual professor que tem que ficar com a câmera ligada direto? A OIM. Tem que ser no aplicativo Zoom. Tem que estar no aplicativo Zoom. Não sei se vocês vão mandar o link, como vai ser. Isso que eu vou falar, sabe? Domingo, às 8, é 8 ou 8 e meia? Ou é 9? É esta Olimpíada. É a segunda prova, é obrigatório fazer. E aí, é 8 ou 9 esta Olimpíada?
E às 15 horas é a IFOMAT. 15h30? 9, tá? Domingo não tem outro horário, é esse horário mesmo, tá? A IFOMAT ainda dá para inscrever até hoje. Faz, viu? É uma prova muito fácil, tá? Ela é muito fácil. Ela é muito fácil, tá? Ela é mais fácil que as outras que você está vendo. Parece prova de colégio. Então vai lá e se inscreve. Viu, Rita? Não perde chance, não. Já me Gessiane, não sei se está inscrevi. aí. Guilherme, tá? Então vocês têm que ficar de olho. E amanhã vou dar aula para Informate e hoje vou dar aula para Cajazeira, tá? E, então Que eu horas já vou. amanhã, professor, da aula da informática? Eu acho que é às 5h30, tá? Eu não sei, tem que olhar lá no coisa, tá? E Leonardo, você quer falar alguma coisa? Não, professor, desculpa, eu me esqueci da mão levantada. Eu vou dar aula agora para Cajazeira. Vai ter pouco aluno, então quem puder me fazer companhia vai ser muito bom, tá? Porque é muito triste dar aula para pouco aluno. Então, para vocês me motivarem, vocês tentem vir na Olimpíada Cajazeira, que vai ser agora, daqui a 10 minutos, tá? Quero agradecer a presença de todos e convidá-los para a próxima quarta-feira. Nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Muito obrigado. Não esqueça depois de ir lá no YouTube e comenta a aula. Eu estou pondo palavras-chave nos vídeos, tá? Então o povo está comentando as palavras-chave. Isso ajuda a fazer engajamento, tá? Valeu e fiquem atentos às novidades que eu vou postar lá no grupo, tá bom? Vou postar novidades lá no grupo. Novidades que não são tão novas assim, mas são novas, tá? Sei que tem novidades novas e novíssimas. Ah, contar para vocês, vai ter preparação da UBMEP, começa semana que vem, tá? Preparação para a segunda fase da UBMEP, começa semana que vem. Vou anunciar no grupo, tá certo? Vai ser meio puxado, mas, porém, todavia, contudo, entretanto, alguém pode enviar o link das aulas agora da Cajazeira para todo mundo? Porque a Semana aula que da Cajazeira vai ser naquele link das. Sabe aquele link mais antigo? Tem umas pessoas que já decoraram ele. Se vocês puderem mandar lá, tá? Eu vou ter que sair aqui para entrar lá rapidinho, tá bom? Espera aí. vem. Hoje a aula foi mais difícil, mas foi boa mesmo. Ah, ficou faltando a frente 4, tá?